Além da Eva, nenhum de nós tinha visto o mar. E essa experiência não só nos emocionou profundamente, mas também fortaleceu aqueles laços eternos que estabelecemos com quem compartilhamos uma experiência importante pela primeira vez. Me canta sempre este refrão. Felicidade, um dia vendrá. Se Deus lo quer, a los dos nos prestará el amor. Mas el amor, has de saber, lo trae el tiempo cultivándolo como una flor. Con candor en el corazón.